Vamos ver a sua apresentação. Aí a coreografia das avalizas. Uma salva de palmas. Essas são nossas balizas. Bonita coreografia do SEMA, Centro Educacional Moisés Augusto. Nossa farda oficial. Agora nós temos a banda do Colégio Olavo Plato, que abrilhanta nosso desfile. Aí a banda de fanfarra, o Olavo de Lara, se apresentando no 7 de setembro na cidade de Porto da Folha. Vamos neste momento da sala de palmas, a banda de fanfarra, o Olavo de Lara, se apresentando neste 7 de setembro. A banda que vem conduzindo o SEMA, Centro Educacional Moisés Augusto. Moisés Augusto, se apresentando no governo oficial no desfile de 7 de setembro, recebendo os aplausos de toda a comunidade de Porto da Folha. Aí a bonita por nossas belíssimas e brilhantes alunas e fadas. Desejos.
Gracias.